Chegaram as novas aventuras dos Cavaleiros do Zodíaco. Longa-metragens para você entender a nossa verdadeira missão. Vamos usar todo o poder astral em defesa do bem, enfrentando inimigos mortais. Peça pro papai ou pra mamãe ir buscar na loja mais perto uma fita dos Cavaleiros do Zodíaco. E prepare-se para as maiores batalhas. Novas aventuras dos Cavaleiros do Zodíaco. Um lançamento Premiere Filmes, já nas lojas. Me dê sua força, Pegasus!